Presidente do Conselho de Imprensa, Virgílio da Silva Guterres, atleta e jornalista, tem que reconhecimento, Luan. Você, qualquer respeito à tua tena análise, não produz dados para notícia. Virgílio Atolia Ney, o Enguir Halal Briefing, para participantes de treinamento jornalismo compreensivo e a Salão Fundação Oriente, dele foi na Laisne. E foi ainda compreensivo. Compreensivo, né? Até quando sai jornalista, e depois que é conhecimento de compreensivo, com um aspecto ou outro. Quando o jornalista acabou se amando para querer ver, e depois a querer me realizar publicamente. Mas o que tem que fazer, sair da manhã a querer. Se a minha querer com a saúde, minha tem que ter um aspecto de tua saúde na minha. E minha tem que fazer analisar dados, por exemplo, mais ou menos, programa do governo de Tina Lima, pelo menos em Atena, em Tina Lima, moras, malária, tama e hospital, em Gira, e Tina Lima, de redução, aí aumenta. Compreensivo significa que ataque com esse público, bem, compreende, jornalista, cernia produto. Muito fogo de dados, né? Sai de minha referência com aquele que tinha notícia. Outro, né? E tinha notícia, né? Estava aí daquele bairro, o nível de educação, né? Que estava na gente. Professor, outro, estou indo ver. Esse dela estava com a escrever, sempre compreende. Então, da maneira que eu fui compreensível, né? Amém. CEF Assessor Técnico Eleitoral e UNDP, Andrés del Castillo Sanchez Satete, contente também UNDP no povo do Japão, pelo apoio e treinamento, né? Está muito caro, e há problema em mundo com a fake journalism, fake news. E há problema bot, e está caro. E a América, e a Europa, e a Ney, e a mundo toma problemas, um problema bom. Às vezes vão girar e está a jare, e está na social media, às vezes vão girar e está a jare, e está na Facebook, e está na... Às vezes, e está lá a ter essa informação, é falso, informação verdadeira, informação belefiar. E não é problema sério, e há muito. Toma. Programa né, a tua mídia política editorial dia, com a força controle social que Watchdog não monitoriza o processo político atual. Lançamento do programa treinamento jornalismo compreensivo média e a círculo eleitoral Timor-Leste, Halau e Hamon Bararum, Timor Plaza dele, e a meado fulano fevereiro, Tinané.